És minha luz e minha salvação. De quem temerei? Eu, Senhor, és la fortaleza de minha vida. De quem e de atemorizar-me? Quando se acercaram a mim los malhechores, mis adversários e mis enemigos, para devorar mis carnes, tropeçaram e caíram. Aunque acampe um exército contra mim, mi coração não temerá. Aunque contra mim se levante guerra, que passa? Você vê de onde provém tanta segurança? Vê as palavras de Davi. Aunque um exército. Ele não estava falando de um problema. Ele estava falando de um exército. Aunque um exército acampe contra mim, meu coração não temerá. Aunque contra mim se levante guerra, aun assim estarei que? Você vê, às vezes, pessoas que por causa de um problema, ela pensa em desistir. Um problema. Ela passa por um problema com um familiar, passa por um problema com um ser querido. Teve um caso de uma pessoa que ela, porque o noviazgo se terminou, a pessoa chegou a dizer assim: estou pensando em sair da igreja. Porque terminou o noviazgo. Porque a novia lo derrou. E a pessoa chega a esse extremo de pensar: não vou mais na igreja. Você vê, Davi estava falando de um exército. Ele estava falando de uma guerra. E mesmo delante de uma guerra, mesmo delante de centenas, milhares de inimigos, ele digo, aun assim, meu coração estará como? Confiado. Não vou a temer. E às vezes a persona por algo mínimo, porque um negócio não saiu, porque ele perdeu um cliente, porque o marido falou coisas hirientes, ou porque a esposa digo coisa, ou porque ligo cadeou em um problema, e por causa dessas coisas, a pessoa já começa a questionar a igreja, questionar a Deus, ela começa a dudar, porque você sabe que a arma do diabo sempre será a dúvida, e a dúvida vem por causa dos problemas. Porque aparecem problemas, situações, e a pessoa começa a dudar. Será que estou no correto? Será que vale a pena? Será? Porque o diabo vai trabalhando com as dúvidas. Mas observe como Davi, ele se portava delante dessas questões. Como ele reaccionava ante essas adversidades. Porque uma coisa que nós outros não podemos jamais nos olvidar, ou olvidar-nos, é que o hecho de que Deus siga a Jesus, que Deus lhe seja fiel ao Senhor Jesus, eu não posso pensar que vou a viver um mar de rosas. Se você agarra a Bíblia e você vai em Deuteronômio, e no capítulo 28, quando ele habla das bendições de la obediência, ele habla de bendições de la obediência. Dentre essas bendições de la obediência, há uma que ele disse assim: o inimigo que se levantar contra ti vendrá por um caminho. Calma.
bendiciones de lá. Quando ele é inimigo, hã? Quando ele é inimigo, o quê? Viene contra ti, ou se levanta contra ti. Ou seja, mesmo sendo obediente, o que vai acontecer? Ele é inimigo, você vai levantar. E é normal que aconteça. Se acorda domingo, quando eu lhes hablei, dentre o que hablei, de homem que era cego, que Jesus me colocou quem no olho dele? Barro. Mas por que barro? Para o incomodar. Porque se Jesus de pronto passar a saliva, ele já. Mas ele barro não. Se ele passar, iba meter-se mais dentro de lorro. E ele barro iba causar um incômodo nele, que ele teria que buscar a maneira de quê? De sacá-lo. Por isso que Jesus digo, vê ao estanque de Siloé e lava-te. E ele prontamente correu para o estanque, porque aquele barro era para provocar em nele uma reação. Era para incomodá-lo. Então, se Deus permite que passem coisas, problemas se levantem, situações venham contra nós, exatamente para incomodar-nos. Ou seja, para que nós não estemos espiritualmente acomodados. Você pode observar. Você vence um problema, aí você passa um período tranquilo, tudo está bem. Daqui a pouco explota algo. Você diz, caralho, acabei de sair de uma, aparece outra. Mas Deus permite, exatamente para que nós andemos de fé em fé. Para que nós nunca barremos la guardia. Porque o dia que hagamos isto, nos volveremos como os religiosos. Porque os religiosos, eles tomam os problemas como provas de Deus. Os religiosos, eles tomam os problemas como algo que tem que ser administrado. Eles administram problemas e se resignam aos problemas. Em eles não há nenhuma reação. É o contrário de nós outros. Nós outros que andamos em la fé, quando vem um problema, nós outros imediatamente nos movemos. É imediato. Porque quem é de la fé, é assim. Então, Davi, ele veia os problemas. Ele veia os inimigos. Mas ele tinha paz. E ele explica por que ele tinha essa paz. Vamos seguir. Siga o verso número 4. Aí você vai entender. Aí você vai entender. Ele disse assim. Uma coisa e pedido ao Senhor, e esta buscarei, que more eu em la casa do Senhor todos os dias de minha vida, para contemplar la hermosura do Senhor, e para quê? Inquirir. Você sabe que a palavra inquirir significa pedir insistentemente, é buscar insistentemente. Inquirias isso, é aquela pessoa que ela quer algo e ela insiste em algo, é como um ninho quando disse lá, mamá, por quê? E por quê? Ela quer daí, ninho é assim. Então se ele diz, eu quero, você vê que ele queria estar na casa de Deus todos os dias, não para pedir que Deus matara seus inimigos, mas ele invadir porque ele queria contemplar la hermosura do Senhor. Ou seja, ele queria buscar a Deus. Era a única coisa que Davi queria. Ele queria ter uma comunhão com seu Senhor. Ele queria estar cerca do Senhor Deus. De aí venia a força de Davi. Ou seja, essa tranquilidade que ele, que você lê aqui, que você diz, que você vê, quando se acercaram aqueles malhechores, eles que vieram para devorar minhas carnes, tropeçaram e caíram, um exército se levantou contra mim, mas meu coração não teme. Ou seja, tudo isso era possível por causa dessa comunhão que ele mantinha com Deus. Era o que ele queria.
era o anelo mais grande de Davi, era estar em comunhão com Deus, porque quem está em comunhão com Deus vive na fé, quem está em comunhão com Deus não vive na dúvida, quem está em comunhão com Deus não habla tonterias, quem está em comunhão com Deus não anda questionando, não anda mas por quê, quem está em comunhão com Deus não vive dessa maneira, vive de fé em fé. Aí ele disse assim, porque em sua enramada me esconderá em el dia del mal, me ocultará em lo reservado de seu tabernáculo, me pondrá em alto sobre uma roca, ahora levantará minha cabeça sobre mis enemigos que me rodeiam, e em seu tabernáculo oferecerei que sacrifícios de rúbilo, cantarei e entonarei salmos ao Senhor. Aí uma versão que eu busquei, uma versão muito interessante, coloca aquela outra versão, pastor, mira essa outra versão, é o mesmo em outras palavras, lo único que lhe pido ao Senhor, lo que mais anelo, é viver em la casa do Senhor, todos os dias de minha vida, deleitando-me em la perfeição do Senhor, pois ele me ocultará a di, quando venham o quê? Então se ele sabia que quando ele iba a Deus, o que, que Deus iba ser? Lo iba proteger, Deus lo iba ocultar, Deus não iba permitir que o inimigo prevalecera contra ele, me esconderei em seu santuário, me pondré ou me pondrá em uma roca alta, donde que? Nada me alcançará, entonces, me mantendré, me cabeça em alto, por em cima de los enemigos que me rodeiam, em seu santuário, oferecerei sacrifícios com gritos de alegria, e com música cantarei e alabarei ao Senhor. Veja como Davi, ele se comportava. Ele veia todos aqueles inimigos, ele veia todo aquele exército que estava em contra dele. Ele pensava assim, já sei de onde vou resolver o problema. Ele mirava os inimigos, ele disse, já sei como vai ser. Aonde que ele vai resolver o problema? Aonde? Que igreja, Senhor? Aonde que ele ia resolver o problema? Em el altar. Ele já sabia. Ele já sabia que no altar ele resolveria qualquer problema. Não havia inimigo, não havia exército, não havia nada, nem nadie. Porque ele já sabia onde resolver. Ele já sabia o que tinha que ser. E o problema das pessoas é que quando elas veem o problema, elas se envolvem com o problema e elas se desesperam. Ao contrário de elas já buscarem que é o que eu tenho que fazer. Eu já sei o que tenho que fazer. Esse problema pode ser o que seja. Pode provenir qual ser o problema. Pode ser um câncer, pode ser uma enfermidade grave, pode ser meu marido que me abandonou, minha esposa que me derrou, pode ser uma deuda, pode ser uma ameaça de ser deportado, uma ameaça de ser desalojado, pode ser um problema financeiro, pode ser um problema econômico, o que seja. De ouvir o problema, meu coração não vai temer. Meu coração não se vai desesperar. Então, o que acontece? Ele já sabia o que tinha que ser. Ele já sabia como ele venceria a todos. E você também. Você tem que ter essa consciência. Se vem um problema, é porque Deus quer que você se mova. O problema não é para que você quitar-lhe lágrimas. O problema não é para que você perda a noite de sonho. Não é para que você se quede queimando a cabeça. Não é para isso. Nada disso. O problema é para que você se mova. É para que você desperte a fé. É para que você atue sua fé. Para que você não quede postrado, caído. Aí você age como Davi. Ah, então mantendrei minha cabeça como? Mas você vê que há muitas pessoas, quando vêm no problema, como a cabeça dela queda? Ela já queda assim. Como os perritos, não? Com a colita barro aqui já. Essa não é verdade. Por quê? Porque ela se deixa abatir. Ela deixa aquela situação envolvê-la. Mas veja Davi,
mantendrei minha cabeça em alto. Ou seja, não vou ir, como hablamos el domingo, não me vou adoblegar. Não vou adoblegar-me. Não vou, de maneira alguma. Domingo não hablamos, el miércoles passado, de Jesus, não? Quando Satanás queria que ele se arrodijara, se acorda? Ou seja, eu não me vou adoblegar. Cabeça que? Estou com um problema, estou, mas a cabeça está em alto. E não vou murmurar. E de minha boca você não vai escutar uma palavra negativa. Não vai escutar um pedido de pobrecito. Porque há gente que parece que lhe gusta essa palavrita, não? Pobrecito, pobrecito do diabo. Então se pondrei, mantendrei minha cabeça em alto, por em cima de quem? Que me rodeiam. Ou seja, aqui, ó. Se eu não vou ir do problema, aqui, ó, minha cabeça em alto. Não vou andar de cabeça barra. Não vou andar caído, de maneira alguma. Cabeça em alto. Aí ele disse, em seu santuário oferecerei sacrifícios com quê? Você vê que há muitas pessoas que quando habla de sacrifício para ela, ela dá tristeza. Ela queda triste quando habla de sacrifício. Quando toca lá a palavra sacrifício para ela, ela já... Mas Davi não. Ele oferecia sacrifícios com quê? Ele tem alegria. Sabe por que ele tem alegria para ser sacrifício? Porque ele vai resolver o problema. Ele tinha tanta certeza que ele ia vencer o problema, que ele ia ser o sacrifício com... Com quê? Não, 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 não foi com alegria. O que está escrito aí? Gritos de alegria, porque rúbilo é isso. Gritos de alegria. Ou seja, ele já ia assim, ó. Está compreendendo? Ele ia com alegria. Os inimigos rodeando ele. E ele alegre, cantando. Como ele disse já, oferecerem sacrifícios com gritos de alegria e com quê? Com cantaré. Você vê que quem és de la fé, todo o contrário. Quem és de la fé, canta de alegria. Quem és de la fé, canta de alegria, porque sabe que vai vencer. Sabe que tem um Deus a seu lado. Por isso Davi tem esse comportamento. E todos aqueles que vivem em nessa relação com Deus, assim se portam. Não estarão livres de problemas, não estarão livres dos inimigos. Às vezes se levantam muitos inimigos, às vezes são poucos, mas às vezes são muitos. Às vezes você só tem que enfrentar um, às vezes que você está rodeado por eles. Mas não importa. Não importa. A cabeça tem que estar em alto. Em alto. Nunca barra, nunca chorando, nunca lamentando, nunca murmurando, nunca reclamando, nunca, nunca haga isso. Quem vive por fé, de fé em fé, quem vive em comunhão com Deus, cabeça em alto. Cabeça em alto, sempre. Amém, gente? Compreenderam? Porque eu sei o lugar aonde eu resolvo qualquer problema. Não há inimigo que prevaleça contra mim. Não há. Essa tem que ser sua fé. Não há inimigo que vá prevalecer contra mim. Pode ser a pessoa mais poderosa. Pode ser a pessoa que tenha mais condições que eu, mais recursos que eu, mais dinheiro que eu, mais poder humano que eu. Mas em nele altar, todos eles se vão ter que doblegar ante mim. Pero eu não me vou doblegar. Vou andar com a cabeça. Ponga-se de pé em seu lugar. Agarre a Santa Cena. A Santa Cena de hoje é exatamente para isso, para levantar sua cabeça. Amém, gente? Talvez você está passando por essa situação. Bispo, eu estou realmente numa situação delicada, complicada. Mas não barre a cabeça. Não doblegue. Não murmure. Não diga tonterias, como esse caso que eu escutei. Ah, estou pensando em sair da igreja. Nunca diga isso. Nunca diga. Eu estou na igreja há 30 anos. Há 30 anos eu ando com Jesus. 30. Nunca, nunca, nem pensamento de eu tive o desejo de derrar a igreja. Nem pensamento, muito menos falar. Nem rugar,
nem rugar com essas coisas. Porque com essas coisas não se ruegam. E la boca habla de lo que está lleno. E você sabe que muitas maneiras, quando um está rugando, um está hablando muitas verdades. É verdade ou não é verdade? Você sabe disso. A pessoa le mira assim, está gordita. Mas não ruega, é broma. Mentira, ela se vê gorda mesmo. Ela aproveitou aquele momento para dar-lhe uma... Essa não é verdade. Você sabe como é. A gente que ruega é porque ela quer falar a verdade, mas ela não quer ir de si. Então, se ela aproveita aquele momento, está gordita, hein? Mas essa é uma broma. Não, está linda, minha amor. Mentira. Por detrás, está dizendo que você está gorda, aquela roupa já não lhe cabe. Então, se... há coisas que nem rugando, principalmente quando se trata de nossa relação com Deus, de nossa fé. Amém? Pode trazer a Santa Cena, por favor? Nem rugando. Ah, estou pensando em desanimar, estou pensando em sair, já não tenho gana de ir. Nunca haga isso. Porque o dia que você haga isso, você está inclinando-se para Satanás. Você está colocando-se de rodillas para o diabo. Porque eu me muero aqui, nesse altar. De aqui eu não salgo. Essa tem que ser nossa fé. Amém, gente? Eu me muero, mas eu não nego a fé. Eu posso perder essa casa aqui, não é problema, mas eu não nego minha fé. Pode perder o marido, mas eu não perdo minha fé. Eu posso perder esse trabalho, mas não vou perder minha fé. Eu posso perder esse negócio, não é problema, mas eu não perdo minha fé. Porque tudo que eu perda materialmente, com minha fé, eu recupero ao triplo, ao quíntuplo, ao 10 vezes mais. Amém, gente? Está compreendendo? Mas nunca eu vou dizer, ah, nunca. Nunca. Absolutamente nada pode fazer com que minha fé se doblegue. Jamais. Nem em broma. Nem rugando. Amém, gente? Está compreendendo? Então, se essa Santa Cena é exatamente para você que quer isso aí. O bispo, eu quero manter minha cabeça em alto. Eu quero manter, eu quero tê-lo que Davi tinha, essa confiança em meu interior. Um exército acampado contra mim, mas eu estou confiado. Porque uma coisa eu vou buscar, estar na casa de meu Deus todos os dias de minha vida. Ou seja, até a morte, eu estou na casa de meu Deus. Amém, gente? E ser aonde resolver qualquer problema, aqui, e lá está. Então, eu miro para o inimigo e já digo assim, já sei como vou vencer. Corro para o altar. Amém? Espírito Santo, somos pecadores, é verdade. Temos errores, temos falhos. E eu sei que há pessoas aqui, Jesus, que estão passando por essas lutas. E lhe pido que tu perdone se em algum momento ela dudou. Se em algum momento ela dirro coisas que não deveria dizer, como esta de sair de tua casa, de derrar todo. Espírito Santo, nós queremos renovar nossos votos nesta noite, renovar nossa aliança, renovar nossa comunhão contigo. Nós queremos, Espírito Santo, buscar tua presença e estar em tua casa todos os dias. Ó soberano Senhor, por isso perdona. Se há algo, minha amiga, meu amigo, que você quer confessar, confesse. Se você cometeu um erro, seja um erro da carne ou um erro de falar coisas que você não poderia haver dito, confessa-las a Deus aí agora. Isso, confessa a Deus, para que você esteja limpo, para que nesta noite você salga de aqui como noivo, porque isso é o que o Espírito Santo quer fazer, é renovar-lhe, é que você tenha paz em seu interior, como Davi la tenia. Ó Jesus, que tu vengas purificar, lavar, limpiar, que tu vengas, Espírito Santo, a ser tua obra sobre essas pessoas nesta noite, em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e que todo mundo...
purifica-me e lava-me, renueva-me, restaura-me, Senhor. Te quero conhecer, oh, meu Senhor amado e querido, aleluia, oh, aleluia. E é por isso, meu Jesus, que renovamos em nesta noite nosso voto, nosso pacto. Senhor, eu quero que a partir desta oração, desta comunhão, se levante um povo, um pueblo com o mesmo espírito de Davi, um pueblo que não tema mais a seus inimigos, por mais grandes que sejam, aunque estejam rodeados, amenazados, que eles tenham confiança, meu Senhor, que eles busquem todos os dias estar em tua presença, em comunhão contigo. Que eles, ó Deus, como disse esse versículo, mantenham a cabeça sempre em alto, e que quando venham para o altar, venham com rúbilo, com alegria, com gritos de alegria, aleluia. Ó Espírito Santo, levanta um pueblo fuerte, um pueblo que te glorifique, um pueblo que o Senhor se agrade. Isso é o que nós outros queremos, meu Senhor. Por isso, nós outros levantamos a hora, o pão, que és um símbolo de tua carne. Transforma, Jesus, este pão em teu corpo, para que ao comê-lo, nós outros nos unamos a teu corpo, Jesus. Que este corpo nosso seja templo e morada de teu Espírito. Que através de nosso corpo tu te reveles, tu te mostres, que nossa vida, Jesus, sirva para tus propósitos, que nosso corpo sirva para ser tua vontade, para glorificar-te. Como digo o apóstolo Pablo, ele viver é Cristo, então vocês queremos viver o Senhor em nossa vida. Por isso eu consagro este elemento, para que ele seja pelo corpo de Cristo, em nome de Jesus. Minha amiga, meu amigo, una seu corpo ao corpo de Jesus agora, coma deste pão. Levante a copa, Espírito Santo, tu sangue nos lava de todo pecado, e eu quero, meu Senhor, que ao beber esta copa, seja perdonada todas as falhas, faltas, palavras que não deveriam ser jamais pronunciadas por esta pessoa, que sejam perdonadas as infidelidades que eles cometeram, que sejam perdonados, ó Deus, os errores, as transgressões, as iniquidades. Ó, meu Senhor, se em algum momento essa pessoa negou a fé, ela se desviou de teus caminhos, eu quero que tudo isso seja apagado, seja borrado, que essa pessoa seja limpa, e que ao beber de tu sangue, Jesus, ela seja renovada, ela seja fortalecida. Oh, aleluia! Eu consagro esta copa com a sangue de nosso Senhor, em nome de Jesus. Beba de la sangue de Jesus agora. Aleluia, oh, aleluia, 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 aleluia. Adore-lo a hora, minha amigo, minha amiga, a hora os te louvar, adorar, louvar, buscar com todas as suas forças, de todo o seu coração. Haga deste lugar um santuário,
e adore-lo aí a hora, glorifique-lo aí a hora, isso, busque dela a presença de Deus a hora, para que você seja digno de seu espírito a hora. Aproveite esses momentos na presença de Deus a hora para adorá-lo, para buscá-los, para renovar-se, para fortalecer sua fé. Isso, aleluia. Oh, aleluia. Sejas adorado, Jesus, sejas glorificado, sejas alabado, meu Senhor, aleluia, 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 aleluia. Te adoramos, meu Senhor, aleluia. Te adoramos, Espírito Santo, aleluia. Isso, adore-lo. Expressa-lhe a Ele seu amor, el quantos te lo quere. Já vi fogo e terremotos. Já vi fogo e terremotos. Viento fuerte que passou. Viento fuerte que passou. Já vivi tantos perigos. Já vivi tantos perigos. Mas tu voz me calmou. Mas tu voz me calmou. Tu das ordem às estrelas. E limites ao mar. E limites ao mar. Eu me sinto tão seguro. Eu me sinto tão seguro. Em tus braços, oh Altíssimo. Em tus braços, oh Altíssimo. Não há cerrojos, nem puertas que se calma. Se calma. Por la voz de aquele que todo lo criou. Con la voz de aquel que todo lo creó. Pois su palabra. Pues su palabra. Es pura. Es pura. Es escudo. Y es escudo para los que en él creen. No hay ser. Que puedan resistir ante el Señor. Que puedan resistir ante el Señor. Y la tempestad. Y la tempestad. Se calma. Se calma. Por la voz de aquel que todo lo creó. Por la voz de aquel que todo lo creó. Pues su palabra. És pura, és pura, és escudo, és escudo para los que nel creem. Oh, meu Senhor, meu Senhor, eu quero que neste momento
essas pessoas sejam colocadas em teu abrigo, Senhor. Como Davi, ele tinha essa confiança de que quando os inimigos viessem, o Senhor lo cuidaria, lo protegeria dentro de seu tabernáculo. Homem, Senhor, talvez esta pessoa esteja vivendo na tempestade. E quando uno está dentro da tempestade, meu Senhor, uno só você quer salvar. Então vocês vêm, Espírito Santo, a hora para atrair paz. Aleluia. Traga, Espírito, paz ao interior desta senhora, desta mulher, deste homem. Talvez ela não tenha mais a nada, meu Senhor. Antes, quizás ela tivesse alguém em quem apoiar-se. Mas agora não há nada. E graças a Deus por ela não ter a nada. Porque isso lá se depender só de ti, Senhor. Ela não tem aonde agarrar-se. Não há. Tu eres o único porto seguro dela. Aleluia. Não diga nada agora, minha amiga, meu amigo. O Espírito Santo, ele entende seu dolor. Ele conhece suas debilidades. Ele sabe de suas lutas. E ele lhe trajo aqui nesta noite para levantar sua cabeça, para dar-lhe paz e confiança de que tudo está bajo o controle dele. Basta que você esteja aonde ele está, e Deus está em el altar. Se nossa vida está em el altar, então estamos juntos a Ele, aleluia. Era isso que Davi demandava, era isso que ele queria, minha amiga, meu amigo. Estar aí, junto a Ele, aleluia. E quando venimos para el altar, sacrificamos nossas vontades, sacrificamos nosso querer, renunciamos a este mundo, negamos ao pecado, porque queremos estar com Ele. E se estamos com Ele, somos mais que vencedores. Aleluia. Você vai vencer, minha amiga. Toda essa tempestade te vai vencer. Nada nem nada lhe vai impedir. Aleluia. Sinta a presença de Deus a seu lado. Ele lhe envolve aí a hora. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Sinta-lo. Ele lhe envolve com seu amor. Espírito Santo, derrama teu amor dentro deste coração. Derrama tua presença dentro desta vida. Renueva as forças desta persona. Aleluia, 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 aleluia. Rinda-se a Ele, minha amiga, meu amigo. Não resista mais ao chamado de Jesus. Entregue a Ele sua vontade. E diga-lhe a Ele: Senhor, haga tua vontade em minha vida. Eu já não quero mais minha vontade, eu quero a tua. Eu não quero mais me querer, eu quero tu querer. Aleluia. Hable com Ele agora. Desde o princípio, quando te necessitei, desde o momento quando a mirada alcé, desde ese dia quando sola me encontrava,
Silêncio. Sussurro foi tu voz en el silencio. Cada dia me atraías hacia ti. Cada dia me atraías hacia ti. Supe que me amabas. Supe que me amabas. Lo entendi. Lo entendi. Supe que buscabas. Supe que buscabas. Mais de mim. Mais de mim. Que mucho tiempo me esperaste. Que mucho tiempo me esperaste. Y no llegué. Y no llegué. Supe que me amabas. Supe que me amabas. Aunque huí. Aunque huí. Lejos de tu casa. Lejos de tu casa. Yo me fui. Yo me fui. Y con un beso y con amor. Y con un beso y con amor. Me regalaste tu perdão. Me regalaste tu perdão. Estou aqui. Oh, meu amado Senhor. Meu amado Salvador. Haga tu vontade, meu Senhor. Aunque tu vontade ela seja contrária à nossa, mas tu vontade sempre será perfeita. Oh, Espírito Santo. Não seremos como ninhos que querem imponer seu querer. Não. Queremos ser guiados, ó Deus, à tua vontade. Espírito Santo, dá-nos entendimento de teu querer. Dá-nos entendimento de tua vontade. Revela-nos teus pensamentos. Que cada dia que passa, Espírito Santo, mais e mais te conozcamos, entendamos tus planos, entendamos tus propósitos, para que nossa vida a cada dia ele até reflete mais, Jesus, que viva mais o Senhor e menos nós outros. Aleluia, aleluia. Receba nossa vida, meu Senhor, receba nossa adoração. Receba nossa oração, meu Senhor. Aleluia.